Fala galera, tudo tranquilo? Espero que vocês estejam correndo atrás de tudo que desejo. Aqui quem fala com vocês é o Celão. E é o seguinte galera, vou ensinar dois easter eggs aqui que tem no mapa principal do modo Blackout aqui no Black Ops 4. O primeiro vai ser de como pegar a Ray Gun Mark II. E o próximo vai ser a pesca gloriosa que tem no mapa principal também. Então, se ainda não for inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, deixe um curtir se gostar do conteúdo do vídeo e bora começar. O primeiro easter egg, galera, é localizado ali na Cidade Fantasma. Onde eu marquei em azul é a entrada pra cair lá na parte de baixo, que vocês vão precisar ir. Daí vocês pulam do helicóptero aí, desce lá na Cidade Fantasma. A primeira coisa que você tem que fazer, galera, é achar uma machadinha. Vocês vão ter que procurar um machado de combate por aí. Se vocês não conseguirem achar a machadinha na parte de cima, é só vocês descerem lá embaixo que provavelmente vocês vão conseguir achar. Essa casinha branca aí vai estar aí dentro. Agora, galera, para vocês descerem na parte de baixo, para vocês completarem esse easter egg, vocês vão ter que ir naquela casinha que eu marquei para vocês. Vocês descem aí, o caminho é esse. Daí vocês já viram aqui logo pra direita. E direita de novo, entra aqui. É ali naquele salão. Vocês entram aí dentro do salão. Vai ter um tapete no chão ali, galera. Bem na dobradura dele, eu vou dar um tiro aí. Ó. Vocês vão ter que ficar bem aí, ó. Bem em cima dessa dobradura. Um pouquinho pra trás. Daí tem aquele tiro ao alvo ali, ó. Vocês jogam o machadinho. Vai começar a tocar o piano. Se não tocar o piano, é porque vocês acertaram o lugar errado. Daí vocês vão lá na casinha do Leroy, que tem lá na mapa Buried do Black Ops 2. Vocês abrem a porta ali, entram, vai estar dentro da cela um ponto de interrogação feito com giz. Vocês apertam o botão de interação aí e vai aparecer a Ray Gun. O primeiro easter egg é esse daí. A Ray Gun, ela não é muito boa, viu galera? Se ela não tiver com o upgrade lá do mapa Alpha Omega, ela é bem inútil pra jogar aí, porque é bem lento os tiros dela. O segundo, galera, é a pesca gloriosa, que vai ter aqui no mapa principal também. Ele vai ficar mais pra direita ali do farol, num deck que tem. Então, galera, assim que vocês chegarem aqui no farol, vocês vão mais pra direita, cair nessa espécie de deck de cimento aí. Sobe. Daí vai ter a espécie de um esqueleto no chão ali, ó. E em cima dele vai ter uma vara de pescar. Só apertar o botão de interação e ele vai jogar o anzol lá. Mais ou menos, galera, uns 10 segundos vai ficar o anzol aí e ele vai puxar duas vezes. Depois que ele puxar duas vezes, o controle vai tremer e essa é a hora de você apertar o R2. Daí ele puxa algum item. É que nem eu falei pra vocês, galera, vocês vão ter que pescar mais ou menos umas 12 vezes aí e pode ser que venha a Ray Gun, pode ser mais vezes. Só que essa Ray Gun, ela é boa, tá? Que é com o upgrade lá da Alpha Omega. Os itens que podem aparecer são 7, sendo eles caixa de munição, aquelas vidas branquinhas que dá mais 25, o Tomahawk, bola de basquete, spray, Essex modelo 7, que é aquela arma ruim pra caralho, e a Ray Gun Mark II com um dos 4 upgrades que tem lá na fase de zumbi. Certinho, galera? Então é isso aí que eu queria trazer pra vocês. Falou, valeu e até o mais! Se inscreve!